Chevette 178. Coisinha pra fazer boba de carro mesmo velho. Chevetinho, rodinha de tubarão. Aqui são as rodas dele que vem nele, roda de alumínio. O carro, como pode ver, ó, tudo inteirinho por dentro. Ó, o painelzinho rodo não é original. Também é confortável de dirigir. Não sei se vai dar foco. Vamos ver aqui como é que vai ficar se eu aumentar a luz. Aumentei a luz, mas não sei se vai dar legal. Aí. Banquinho, picolé original. Banquinho de tubarão. Só o motor aqui. Batidinha do motor. Ai, caramba. Isso vai dar pra ver o motor de noite? Ah. É só o motorzinho aí, ó. Todo originalzinho e tal. Esse aí é o meu Chevetinho 78 bicudo.